Manera da costumbre, tur aia nostra sacanos Magdalena nandi aia. Seita basta aia cava nos tinta hasiele, maioria parte, maioria tur aia nostra hasie. Nos kusana un, nos kusana dos, au nos baina tres. Nos kiara yama padilanti nos Magdalena dia aia nankina, akinan ku nos ta tres damas. Nos kiara yama Rita Herman, Johanna Herman e Ani Bermudez Padilanti. Para receber um prêmio de como Magdalena de Anha. A Johanna Herman. Johanna, hope hope danke por contribuir com Magdalena. Um regalo precioso. Ok. Ok, quem tem de Ani Bermudez? O seguinte está Ani Bermudez. Ani, hope hope danke por cooperar com o grupo Magdalena entre Anha. Hope hope danke, sim. E aí, depois você segue a Rita, quem tem a Rita? Chima, para entregar a Rita seu carinho chiquito. Ok, essa aí é para a Rita. E aí aqui, a toca chance na Ishan Kelly. Ishan está membro, já senti tique quebrante de saúde, mas você conhece, desde a hora minha, para entregar-lhe seu regalo. Danke, como solo de pueblo y canal 22, me agradecí grupo Magdalena, un gente aña, no está de un man, como prensa siempre nos lo ayuda, uno con nos por, y me te quiere con de 2017, me lo seguiste, dame un call, me te, no te den de aporte sonando mami, pero me te social por camina. Y dame regalito aquí, y en el nombre de gerencia de Solo de Pueblo y Canal 22, Familia Cruz, me te deseamos un buen Pascua, un buen año y turcos bon del 2017. Ok, hopi, hopi, bon, hopi, hopi, danke. ¡Viva, viva, viva!